Então, a calça, ó, o molde tá aqui. Aqui é a dobra do tecido, tá? O que é a dobra do tecido? Ó, eu vou pegar o meu tecido, dobro ele, certo? Então, aqui, ó, ele tá dobrado, ó. Tá? Ele tá inteiro. Então, quando vocês pegarem um molde, as meninas pegam aí na internet e tiver dobra do tecido, é isso, ó. Dobrou. Aqui, ó, tá dobradinho. É onde eu vou colocar, ó, o meu molde, tá? Recortei. Então, fiz a calcinha. Tirei duas peças, ó. Certo? Então, tá aqui as duas peças da calça. Agora, o que que eu faço? Eu coloco a rendinha aqui embaixo, ó, tá? Então, eu vou costurar aqui rapidinho a rendinha nas duas perninhas. Pra mostrar pra vocês como montar a calça. É super simples, super fácil. Eu vou voltar aqui. Vamos lá, vou costurar mais outro. Ó, tô repetindo o processo que eu fiz na sainha, tá? Costurei direito com direito, agora viro, né? E vou passar aqui. As rendas têm lado direito e lado do avesso, tá? Você tem que olhar bem certinho, mas que tem, tem, tá? Então, vou cortar esse excesso aqui. Então, a calça, ó, aqui tem uma perninha, lembra, ó? Ou a dobra do tecido, aqui tem uma perninha. Aí, eu vou pegar outra perninha, vou, ó, abro direito com direito, tá? Ó, coloco aqui, bem certinho uma sobre a outra. E o que que eu vou fazer agora? Aqui, ó, é a perna, né? Ó, aqui é a perninha, certo? Eu vou costurar o gancho e o gancho, tá? Então, eu vou costurar aqui e aqui, ó. Então, ó, costurei o gancho e costurei o gancho, tá? Então, aqui não parece que vai sair uma calça, mas quem é costureira aí que tá me vendo sabe que vai sair uma calça, ó. Eu abro, abri, ó, aqui tá a minha calça. Então, ó, eu costurei o gancho, ó, frente e trás. Agora, eu vou costurar a perninha, ó. Então, eu venho aqui, junto bem certinho a rendinha aqui, costura com costura, tá? Vocês, lógico, vão estar alfinetando, bonitinho, né? Que a gente faz um pouquinho mais rápido. E vou costurar. Posso vir aqui, ó, dar um piquezinho aqui, ó. Às vezes fica um fundilho, fica um pouquinho. Dou um pique perto da costura só. Vou virar pro direito. E temos uma calça para a nossa bonequinha. Gostaria muito que vocês fossem fazendo essa bonequinha. Então, tá aqui, ó. A calça.